Fala aí, galera. Isso aqui é de hoje, uma das de hoje. Nós vamos falar hoje duas cervejas. Vamos fazer duas cervejas, porque o tempo está curto, né? Tem que aproveitar o tempo, fazer o máximo de breja possível. O tempo é curto e a sede é grande. Então faz, acaba. Então eu vou fazer duas brejas. Fiz esse vídeo aqui já é com a cerveja pronta. Delícia, vocês vão ver o processo. Mas a ideia é a seguinte: uma mesma base de bicho, de malte, só vou mudar a lupulagem e a fermentação, né? Uma eu vou fazer uma APA com pêssego, um pouquinho diferente de como eu fiz aquela lá para a festa do Roda Pouco. E a outra é uma APA que se pretende ser bastante lupulada, aproveitando aí a biotransformação dos lúpulos na fermentação, muito dry hop. Então vou fazer a mesma base de malte. Lá na fervura eu separo em duas panelas, a panela elétrica vai ferver a cerveja que eu vou colocar o peso, e a panelinha que eu faço biar, eu vou fazer a lupulagem dessa outra APA com dry hop. Então uma vai ter fruta, outra só vai ter lúpulo. Então acompanha aí, não vou antecipar, mas vocês veem, estou tomando uma só. Lá na frente a gente fala da outra, fala das duas, aliás. Curta o vídeo aí, dá uma força pro canal. Vamos beber. Fui. Bom, tá dado início aqui a criança. Eu coloquei, vou lavar com 25 litros. Tá aqui a água de lavagem. O resto tá ali. São 66 no total. Então eu vou dividir isso aqui depois para ferver em dois tempos separados. E agora nós vamos moer os nossos grãos com o novo Deadmill. Deadmill mais barato pra galera aí. Mais barato, mas a mesma máquina, a mesma qualidade. Muda um pouco o acabamento, né? Mas o equipamento em si é o mesmo. A máquina em si é o mesmo. Só muda essa parte aqui que é o acabamento. Vamos lá? Vamos trabalhar, né? Olha que beleza, ó. Não dá pra você ver nada. Olha aí, ó. Caralho. Ó. Que moagem bonita. Não tô conseguindo ver se tá tudo embaçado. Tá tudo embaçado, obviamente. Não vai dar pra ver nada. Foda-se. É isso aí. Tá bacana. Vamos voltar a moer. Papapão. É isso aí, galerinha. Nada de mil, né? Bom, o bicho apitou ali. Vou colocar os maltes. Bastante maltes para colocar aqui na criança. Agora bicho aqui, ó, tá enchendo de água, tá uma bombinha funcionando, daqui a pouco começa a filtragem, beleza? Para agora a porra do avião para de fazer barulho. Bom, vamos cuidar de um negócio importante que eu pouco fazia antes, agora eu estou aprendendo, né, cara? Certo, eu estou evoluindo nos meus estudos, então vamos cuidar do pH. Tá calibrado já calibrei, depois você vê o vídeo lá como é que faz para calibrar. Esse pH aqui tem que estar entre 5,4 e 5,6, que é a faixa ideal para as nossas enzimas. Esse pH aqui, ele já tem... como é que fala? A correção de temperatura,
Tá 5-3. 5-4. Tá ótimo. Essa é a melhor faixa de pH para o trabalho das enzimas. É onde elas vão conseguir fazer o melhor trabalho. É, extrair melhor os açúcares, né? Aí, 5.4. Não dá para vocês verem? Acho que não dá. Mas vocês têm que acreditar em mim, porque eu estou falando a verdade. Olha lá, 5.4. 32 graus aqui na minha mão. Esse piagrama já tem correção de temperatura. Se vocês não tiverem um piagrama com correção de temperatura, tem que arrumar um. Beleza? Não pode sair disso aí. Se tiver acima disso, você tem que jogar um ácido lácteo, por exemplo, que é para baixar o pH. Tá bom? E outra coisa, espera uns 5 minutos depois que você adiciona o malte para fazer essa medição, porque o malte já acidifica naturalmente o mosto. Só precisa saber até quanto ele desceu, tá? É, no nosso caso tá ótimo, não precisa fazer mais que isso, tá bom? Vamos. Bom, estamos aqui com meia hora de braçagem. Tem que mexer os grãos, hein? Tem que mexer para as enzimas trabalharem direitinho o tempo todo. Essa conversa aí de que não pode mexer os grãos. Se fosse assim, a cervejaria tava tudo fodida, né? Bom, lógico que tem que mexer, aumenta a eficiência, extrai melhor os açúcares. Nós vamos ficar aqui mexendo um pouquinho. Lá perto do Nechalt, aí eu paro. Aí ela vai clarificar. Uns 10, 20 minutinhos eu deixo rodar aí, principalmente no Nechalt. Aí ajuda a clarificar, né? Então vamos lá. Daqui a pouco eu vou botar a água do Nechalt para esquentar ali, da lavagem para esquentar. Couro. Aí, ó. Coloquei a bichinha para esquentar. São 25 litros. Tá lá, ó. Depois nós vamos ligar isso aí na bomba para lavar os grãos. Eu coloquei um termômetrozinho ali, ó, pra gente ficar controlando melhor a temperatura, não ter que ficar usando aquele eletrônico. Vamos ver. Vamos deixar esquentando aí. Faz a minha barreira de vento ali, ó. Minha mulher quer morrer quando eu boto essas coisas. É isso aí. Daqui a pouco tem água de lavagem. Falou? Valeu. Aí, ó. Já tá filtrando, só filtrando, já tem uns 15 minutos, eu não mexo mais, agora eu já parei de mexer, tá fluindo, que é uma beleza, ó. Vamos ver como é que ela vai ficar na filtragem aí, falta dois minutos, ali nós estamos a 60 graus e subindo, aí ó, agora dá pra vocês verem sem ficar embaçado, analógico. Raiz, 60 e poucos graus, 60 graus, vamos esperar subir um pouquinho. Aí no mashout a gente lava. Depois a gente lava depois do mashout, beleza? Vou tomar mais uma caipirinha da Bruta aí, ó. É, ai, para, dia dos pais, hoje ela tá fazendo tudo pra mim. Não posso falar nada. Não posso falar nada. Vamos pro teste do iodo, a gente tá pitando aí. Vou jogar aqui o nosso pouquinho do mosto e vamos ver se converteu toda essa criança. Vai. Olha lá. Aparentemente sim, né? Ó. Tem nada. Converteu, né? Podemos passar então pro mashout. Certo? Ó. Bonito, tá bonito. Aí perdeu o foco. Foi. Convertido. Aí, ó. Atingiu a temperatura. Acabou o mashout. Já tô ficando bêbado, que o meu tá fazendo caipirinha aqui de sei lá o que. Um monte de vodka. Vou ficar bêbado. Vai dar merda aqui na braçagem. Tá na hora de eliminar. Você ri, né? Você ri. Isso aqui é pro encontro. Vai dar merda. Agora vamos eliminar os... Eliminar não, né? Vamos remover os grãos ali. Já tá com a traquinha aqui. Vamos dar um quarto dedo.
Vou esperar remover para eu lavar agora. Dessa vez eu fiz um esquema de lavar legal, ó. Liguei ali, liguei na bomba, coloquei aqui. Só tem que ajustar os tempos agora de lavar, né? Aí, ó. Tá automático agora a coisa, ó. A hora que a gente para de preguiça e começa a pensar e fazer as gambiarras adequadas, aí a gente consegue acertar os processos. Aí vai lavar aí, bombinha ligada lá. Só conectei aqui com outro conjunto que eu tinha aí sobrando. Tá vazando aqui. Alguma porcaria tá vazando. Não sei de onde é, mas tudo bem. Daqui a pouco para. Isso aí. Vamos lavar. E já Elvis. Chega a hora da verdade, hein? pH da fervura. 5,4. Vou dar uma chacoalhadinha aqui. 5,3. Ó. Tá no limite. 5,2. Tá bom aí, ó. O ideal é que fique entre 5,1 e 5,3 aqui na pré-fervura. Isso vai evitar... Olha lá, ó. 5,1. Ótimo. Se ele fica muito alto, se ele fica alcalino ali, ele pode trazer a destringência. 5,1, 5,3 está ótimo. Aí, ó, 5,2. Beleza, mano. A caipirinha aqui para não ficar louco. Tá bom, ó, 5,1. Já, Elvis. Posso soltar o bicho ali. Bom, agora a gente vai fazer aquilo que precisa ser modificado agora. Eu vou transferir para cá, para essa panela, 25 litros, ok? 25 litros. Para a gente ferver separadamente. Preto. Ah, não, depois a gente bate. Vamos lá. Separado aqui, ali tem 25 litros, mais ou menos, 26 litros, 27, sei lá, mais ou menos. Aqui está o resto. Eu vou adicionar o Magnum no First World Hope, tem 20 gramas aqui. First World Hope, nós vamos falar mais pra frente dessa técnica. Ela leva aromas e transformações diferentes pro final da pra cerveja, tá? Não só o amargor. Então nós vamos colocar aqui agora e vou acender o caga-fogo. E vai começar uma fase tensa, porque eu vou ter que ficar prestando atenção nas duas brejas nos tempos diferentes. Vai ser meio punk hoje. Vai ser meio punk esse final aqui. Ó, essa daqui que tá fervendo no caldeirão aqui, ela vai receber adição de pêssego em calda, aquele pêssego que a gente fez igual da outra vez. Só que nós não vamos fazer a infusão de frutas ali durante a fermentação, como foi da outra vez, foi muito enjoativo. Então qual que vai ser a pegada aqui? Nós vamos colocar Lupuella e Vixit no final, os dois, 10 e 0 minutos, um pouco desses dois aí. E aos 20 minutos a gente vai colocar duas latas de pêssego em calda batido aqui dentro, ok? Já essa daqui, nós vamos fazer uma pegada diferente. Mesma lupulagem aqui de amargor e tal. Nós vamos colocar Mosaic aos 10, Mosaic aos 5, ela, e vai receber uma cargona de dry hop de Vic Secret também durante a fermentação. Nós vamos fazer um esquema de para aproveitar uma biotransformação, que a gente não sabe o que vai acontecer. Então nós vamos colocar durante a fermentação uma carga de lúpulo e depois da fermentação mais outra carga de lúpulo. Tudo Vic Secret.
Então nós esperamos ter duas brejas absolutamente diferentes, com a mesma base, digamos assim, ok? Vejamos como fica. Olha lá, ó. Parece ovo batido, mas não é não. É uma quina de pisco. Vem jogar aqui. A bruta que vai jogar ainda. Ó, joga com cuidado aí, hein? Pra não se queimar. E... olha lá. 20 minutos. Vai o pêssego. Ô, garota. Aí, ó. Show de bola. Show de bola. Vamos dar uma mexidinha. Ele tá batidinho, então tá fácil de diluir. Já tá diluidinho. Beleza. Pêssego adicionado. Isso aqui vai dar uma secada também, vai ficar um pouco o corpo mais leve que aquela outra ali, tá? Vai ficar mais leve o corpo dessa aqui do que a outra lá. Vamos ver. Ah, outra coisa. Como a gente tem um perfil mais frutado, nessa daqui, eu vou fazer um blend da American Ale, a YB1000 e uma Longo, 5001, tá bom? Vou usar essas duas leveduras nessa daqui, pra ficar um blendzinho bacana. 10 minutos pra acabar. Vamos colocar aqui 10 gramas de ela. Daqui a pouquinho a gente põe mais outros 10 gramas. Agora é a vez dessa, ó. 10 gramas de Mosaic. Daqui a pouco tem mais 10 gramas. Beleza? Minutos. Mais 10 gramas de ela. E esse aqui já foi. 5 minutos. 10 gramas de Mosaic. Ops. Ó, coisa linda, hein? Pronto. Finalmente, no flame out, 20 gramas de Vic Secret. Pra fazer aquele arominha esperto. Ok? Vamos dar uma mexidinha. Vejamos. Certo? 0 minutos. 20 gramas de ela. Desligar a chama. Partir para o resfriamento. Certo? Aqui também já parou. Aqui também já foi. Beleza. Vamos fazer o nosso Whirlpool raiz com furadeira. Nosso Whirlpool raiz com furadeira. Nossa, esse aqui tem material, hein? Nosso Whirlpool raiz, olha aí, ó. Pronto. Pronto. Está fazendo? Está fazendo? Com furadeira, raiz, bruto. Vou fazer aqui de novo. Por quê? Fazer mais tempo, um pouquinho. Pra quê? Hã? Pra quê? Porque eu sou foda. Eu sou pouco ser foda. Aqui e a água está tão gelada que quase no mínimo aqui da água do contrafluxo está saindo a 20.5. Não está fácil de resfriar aqui.
Caramba, meu. Bruto. Ó, 21,5 agora. Beleza. Bora. Bom assim. Bom, tive que trocar o balde, porque eu esqueci. Vou colocar, vou fazer dry rope naquele, vou tirar os lúpulos por baixo. Então, passei pra lá e agora passei pra cá. Vou começar o resfriamento daquela agora ali. E vambora. Ó, essa aqui vai ser a APA com dry rope. Então nós vamos usar o YLB1000. Já tá fora da geladeira desde o começo da fervura. Tá na temperatura ambiente aqui. O mosto já tá também numa temperatura boa. Tá irado. Meti o motorzinho aqui pra o bicho trabalhar. Chacoalhando aqui o bagulho. Tirar um pouquinho da pressão. Oi. Beleza. Então vamos jogar o bichão aqui. Pronto, ó. Vamos ver o que dá. Vou tirar esse monte de espuma aqui. Sujeira da porra. E a outra. Essa daqui. Coloquei o motorzinho agora também. Já deu um splash nele, né? Aquela hora que eu tive que trocar de balde. Essa outra eu vou usar essas duas aqui, ó. Vou usar a London. Só que ela tá bem veinha. Então eu vou usar uma American junto. Tô sem levedura aqui, cara. Não sei porquê. Tem falta levedura. Estilab tá vendendo muito. Então tá faltando no mercado. As duas aqui. Chacoalhada, chacoalhada. Vou colocar a London primeiro. Deixa eu ficar quietinho aí. Tá com pressão. Tá com pressão. Pressão. Foi. Foi. Agora vamos América. Chacoalhinha. Chacoalhinha. Pressão. Tá aqui o pariu. Pressãozinha. Agora vai. Uma de cada um. Agora eu vou deixar ambas na temperatura ambiente. Vou colocar lá em cima. Aqui tá por volta de 20 graus. Amanhã cedo eu vejo se já começou a formação da fermentação. Daí eu pá, mando bala pra geladeira. Ambas em 18 graus. Vou encerrando por aqui. Meu moleque tá ali pra me ajudar, afinal de contas hoje é dia dos pais. E ele tá me ajudando aí. Então, vamos subir com a traela pra cima. Que horas são aí, filhão? 4h20. 4h20, quase tudo limpo, já tá tudo guardado. Agora é só limpar o chão. E ainda eu tenho que engarrafar um monte de brejo ainda, cara. Pensa que o trabalho acaba, não acaba nunca. Fui. O bicho é, só pra ver como é que o bicho é bruto. Ó. A normalzinha deu 1055. Essa aqui, ó, com pêssego, deu 1062. Pesadinho, né? 1062, olha lá. 1062. Bom, bom. Ainda bem que eu pus dois frasquinhos ali. Deixa eu pegar. Bom dia. Hoje é o terceiro dia de fermentação da nossa APA, que vai levar o dry hope. Então eu vou fazer o meu primeiro experimento aqui com uma nova metodologia de dry hope. Vou fazer uma infusão, vou colocar os lúpulos agora durante a fermentação, para ver os efeitos dessa tal biotransformação. E eu vou fazer
3 adições de lucro para dar roupa usando uma técnica que eu estou aprendendo lá no curso. Então, vou colocar isso aqui, vou viajar agora domingo, agora hoje, vou voltar só domingo, então é sexta, sábado, domingo à noite eu estou no cone, então eu baixo ele, tento tirar esse lucro, adiciono mais uma carga, deixo mais uns 3 dias, tiro outra vez e adiciono mais uma carga. Então dessa vez eu estou colocando 20 gramas, eu ia colocar 30, eu ia fazer só 2, mas resolvi fazer 3, porque eu sou teimoso, sei lá. Então fiz um cone aqui para facilitar, para não perder muito aí, ou complicar muito a colocação do lucro, que já vai ser complicado. Então peguei um coador de café aqui, fiz um cone, e vou jogar lá. Vamos ver se eu consigo fazer sem muita sujeira aqui, sem perder lucro, que é barato, né? O lucro é barato, pode perder, né? Vamos lá. Lembrando que esse aqui é o Vic Secret. Então, já entupiu, caralho. Com calma que tudo se resolve. Foi. 20 gramas, Vic Secret. É a última conta. Olha lá. Não vai dar pra vocês verem. Vamos ver se dá pra vocês verem. Olha lá. Em volta ali é a espuminha do Krause. E o miolo ali é o nosso querido Vic Secret. O miolo ali é o lúpulo sendo tragado. Deu pau aqui na câmera, velho. Ficou brava. Lá de cima, eu encostei ali, ela deu erro no objetivo. Desligou e reiniciou a máquina. Beleza. Vou fechar aqui, botar o envelope de novo. Até domingão a gente põe. Eu vou tirar a outra também que já tá no finalzinho da fermentação. Vou deixar fora aqui pra dar uma... A outra começou a fermentar mais rápido que essa. Coloquei dois frascos de fermento ali, né? Ele foi mais ligeiro. Então já deve estar no finalzinho da fermentação. Já vou tirar. Tá foda aqui, não vai dar nem pra subir a temperatura, que São Paulo tá meio frio. Vou tirar da geladeira, vamos ver o que rola. Beleza? Fui. Bom, vamos agora fazer nossa última adição de lúpulos. Vamos colocar aqui uns 50 graminhas do nosso Bic aqui no nosso funil. Aí, moleque. Pronto. É isso aí. Vou deixar mais uns dias. Agora é mais uns diazinhos aí. Acho que vou deixar uns 4 dias. Uns 4 dias, sei lá. Aí eu faço mais um cold e invaso. Beleza? Foi. Deixa minha mãe ficar bonito. Só se nascer de novo, né? Vamos pegar agora a nossa APA. Vou dar um zoom ali pra vocês verem. Lá na torneirinha. Ali com nossos puxadores. Nosso tap handle. Da Abre Nova. Agora, ó. Olha que coisa linda. Olha esse creme. Dá uma olhada nesse creme, maluco. Olha isso, vou colocar na claridade. Vocês não vão ver. Deixa eu ver se vocês estão vendo aí. Tá no escuro, né? Como diriam os cariocas. Está no escuro. Olha aí. Tá vendo ao contrário, né, mano? Olha lá. Olha que coisa linda. Hã? Dá uma olhada nessa espuma, meu irmão. Olha isso. Olha essa espuma. Hã? Show de bola, hein? Espetáculo, cara. Cervejinha ficou bacana. Bem bacana. Cristalina. Não tem gelatina. Ó.
Essa cerveja eu fiz no Dia dos Pais. Nós estamos em novembro. Novembro 10. 10? 8. Hoje é 8. Aniversário do meu brother Feijão. Olha isso aqui, velho. Que show. Espuma persistente, cremosa. Essa cerveja vai ficar boa com o tempo, cara. Já é a segunda vez que eu faço essa breja aqui. Essa aqui é de pêssego, tá? A APA com pêssego. Que ela fica melhor quando tá mais velha do que quando tá mais jovem. Ela mais jovem fica meio enjoativa. Mas ficou. Vai ficando mais velha, ela fica menos adocicada. Fica um aftertaste mais gostosinho. Um perfil bem frutado. Show de bola. Ó, ó a espuma. Prende aí, Bruno. Ó. Assim que se faz uma APA. Agora, a outra, a que eu fiz dry hop pra variar o jegue aqui, não filmou, cara. E já acabou. Já acabou, não. O Calil, aquele lazarento lá da Estilada, veio aqui. Deixa eu colocar mais um pouquinho aqui, tá? E levou meu post mix, cara, pequenininho de 10 litros pra ele. Na verdade, eu dei. Eu dei o post mix pra ele levar, porque. E eu não gostei da breja. Ficou amarga pra cacete. Eu acho que demorei muito lá pra fazer o resfriamento. Se vocês deram uma olhada no vídeo, vocês vão ver que eu resfriei primeiro essa aqui, aí depois eu fui resfriar aquela lá do Biab, que foi feita na panelinha. E isso ficou muito tempo lá, cara. Acho que ela ficou muito amarga. Eu não gostei, ficou uma amargura assim, pegando aqui atrás. Não curti, ficou um harsh da porra. E o Calil gosta, cara, de coisa, desses amargão aí, dessas coisas mais harsh. Assim. Então ele veio aí, eu peguei e dei o post mix pra ele com uns 10 litros lá. E esqueci de gravar. Cara. Mas ela ficou mais turva que essa aqui. Ficou. Também fez um monte de dry hop lá. O lance da biotransformação, pra mim não funcionou porque a cerveja pra mim ficou ruim, entendeu? Ficou muito amarga. Prejudicou, a minha intenção com ela era ter outra sensação. Então eu não sei falar pra vocês ainda qual é essa vibe aí. Preciso repetir a receita com mais cuidado, com mais critério ali na hora do resfriamento, com os tempos, que eu tomava um pouquinho de cuidado com os tempos de resfriamento pra não prejudicar a percepção. Essas coisas assim, cara, parece que é uma besteirinha, mas uma besteirinha que fode a tua breja, entendeu? Mas em compensação, tá ficando com essa delícia aqui, olha isso, cara. Ó, espuminha, cerveja maravilhosa. Obrigado, curta, dê um like, compartilhe, ajuda a crescer o canal aí e vamos fazer breja boa, velho. Obrigadão, fui, tchau.